Mas pode fotografar agora. Aqui eu atrapalho, aí não. Hã? Aqui eu tô invadindo aí. Não. Cachorro latiu, vou a prevenir. Ladrão de mulher tá aí. Quem tiver mulher bonita, prepare as armas que tem. Cachorro latiu de noite, ladrão de mulher lá e vem. Semana em casa não aparece ninguém.
tirar foto, moçada. Lindo! Bom, gente, eu queria mandar um abraço pro Duran e Duraci, que são excelentes cantores também, tem grupo de catira. Isso tudo aqui que vocês viram, a gente queria dedicar a ele, porque minha mãe e minha irmã começou aprendendo a dançar catira com ele. Então vai um abração aí pra você, meu amigo. Ela com a Yasmin, né? Tô unida com a banda e eu sou parte da Carol. Não, tá bom, mas não tem CD deles pra vender aí. Tem CD. Até, enquanto os meninos dão uma ajeitada ali, tá, eu quero agradecer aqui a direção da Ether Rio, que fica ali na Filadélfia, Gouveia Neto, 1318. Pessoal da Ether Rio, seu Napolitano, diretor da Ether Rio. Telefone é o 3224-8133. Também agradecendo o Walter, ele que é lá da Associação de Amigos de Bairro, lá do... Obrigado. Eu esqueci, do Massudaúde, a Rosa Maria, o pessoal todo do Massudaúde, o nosso obrigado, o nosso muito obrigado pela presença. Acho que podia ter vindo, né? Ajeitado? No dia 20, gente, aproveitando mais uma vez, eu quero convidar todos, se você puder participar do jantar, nós vamos estar tocando com catiras, com violeiros, e tanta animação, e esse som que é o meu som. No dia que você escutar falar Joãozinho do Táxi, é eu. Eu me chamo João Hermes, eu faço programa na Interativa todos os sábados, das 5 da manhã às 8h30, na Rádio do Bispado, 104,3. Não perca o programa, porque nós transmitimos o entretenimento.